de Porto Alegre. Te esperamos. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai das misericórdias e o Deus de toda a consolação, que nos consola em toda a nossa tribulação. O programa a seguir não é recomendado para menores de 10 anos. Vamos rir, saca aí!